Oi gente, tudo bem? Hoje eu vim gravar um vídeo de como fazer slime. Eu ensinei a fazer fluff slime de manhã e hoje começou uma série nova de Minecraft no canal. Lá, confira que tá muito legal essa série Fazenda, tá aí no meu canal. Então, gente, mas essa slime vai ser uma clear slime. Para essa clear slime você vai precisar de cola transparente e bórax. Eu vou colocar um pouco de shampoo e uns corantes. Vou usar roxo. Corante roxo e um recipiente. Então, bora começar? Gente, vocês vão começar colocando a cola. Gente, a cola eu vou colocar uma medida. Cadê uma botinha de medida, gente? Eu vou... Deve estar por aqui, gente. Tudo bem, eu não preciso. Olha, gente, vou colocar um pouco de cola. Eu não vou fazer slime, vou fazer pouca. Já coloquei, gente, essa cola meio líquida. Vocês vão precisar agora colocar o shampoo, se você quiser. Tô usando da Seda. Pra mim é a melhor marca pra fazer slime. Vou colocar um pouquinho assim. É uma colher de café de shampoo que vocês colocam. Com aqui o corante roxo, né? Vou colocar aqui lacradinha, gente. Lacrado. Gente, tá tudo. Vou colocar. Ixi, cai demais. Ixi, eu tô ficando aquele slime muito roxo. Gente, tá muito lindo esse roxo. Olha aqui, gente, que lindo. Pra vocês estão parecendo meio azul, mas é roxo. Deixa eu misturar bastante. Gente, tá um roxo bem bonito. Vou colocar o ativador, que é o bórax com água, meu, mas você pode usar bicarbonato só de coco brincado. Se vocês quiserem vídeo de eu fazendo com bicarbonato de sódio e água brincada, deixe nos comentários, porque às vezes na cidade algumas pessoas não têm bórax e vocês ficam malucos procurando, maluco não, vocês ficam procurando e você faz com alguma coisa e não dá certo. Então eu vou ensinar só se vocês quiserem, gente, só se vocês quiserem, porque eu não. Se vocês quiserem, eu faço. Deixa nos comentários. Eu faço ensinando a fazer com bicarbonato de sódio. Tá, gente? Tô colocando aqui o bórax. Na clear slime, gente, você pode só cheirar, botar bastante, não botar 1 litro de bórax, aí ela vai ficar dura. Colocar bastante uma vez, porque ela não tem medo de colocar naquele slime, porque ela tem que ficar um pouco mais durinha, porque quando esperar 3 dias, ela vai ficar mais, ela vai derreter, gente. Inclusive, gente, eu tenho uma clear slime aqui, que ela ainda ó, ainda ela não tá totalmente clear. Eu fiz ela ontem. Olha, ontem ela tava bem durinha. Eu vi, quando eu faço assim, eu vejo que ela tá bem mais mole. Então, gente, eu recomendo vocês colocar
bastante bórax. Não tudo de uma vez, não 1 litro, né? De bórax, mas bastante. Olha, gente, ela já tá virando. Ela agora tá ficando roxa. Ela tava roxa transparente. Agora tá um roxo normal, olha. Gente, ela não tá mais transparente. Um roxo transparente. Olha. Eu vou tirar esse pote que é só pra ficar melhor pra vocês verem um pouquinho. Não é nem pra ver, né? Mas eu vou tirar ele. Ixi, gente, aqui eu tô forrando. Gente, o cenário vai mudar. Que eu tô aqui, eu não tô na minha casa. Mas por enquanto vai ser esse cenário. Mas vai mudar, gente. Vai ficar bem mais legal o cenário de gravar vídeos. Gente, acho que coloquei bastante bórax. Gente, eu já vou começar a mexer. Não, mexer um pouquinho mais com a colher. Ixi, caiu bolinha de isopor, gente. Olha o tanto de bolinha de isopor colorida que eu tenho. Tem preto, azul, verde, laranja, rosa, um vermelho, um rosa. E tem também amarelo. Caiu no chão. Olha, gente, tá ficando. Onde que eu boto a colher? Gente, achei meu medidor. Não é um medidor, é um copinho. Gente, olha como já tá. Acho que ela precisa só de um pouquinho mais de bórax. Pronto, ixi, gente. Eu não sei se tá parecendo um azul bem bonito. Eu queria que tivesse um azul assim, mas pra mim é um roxo também bem bonito, bem forte, gente. Eu exagerei no corante porque a Clear Slime, a costa transparente, pega bastante cor. Ui, amanhã, já tô muito olhando pra amanhã. Vai dar 3 dias que minha Clear já tá fazendo, né? Já tá ficando clear. E aí, gente, porque é a minha primeira Clear Slime, gente. A primeira Clear Slime. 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 Muito boa, gente, tá ficando. Gente, eu vou terminar de tirar, porque ela ainda tá grudando um pouquinho na mão. Ela não pode ficar grudando. E eu volto com vocês. Voltei, gente. E agora eu vou colocar um glitter roxo nela. Glitter roxo. Eu vou pegar. Foi muito, gente. Caiu mais na minha do que aqui na tampinha. Ixi, gente, caiu tudo na minha perna, mas tudo bem. Vamos colocar assim. Olha, gente, como tá brilhoso. Pra vocês acham que tudo vai estar parecendo assim. Ah, tem um outro saquinho de bolinhas de cor, gente. Porque olha um pouco da minha mesa. Então, porque a mesinha é muito pequenininha. Olha, gente. Ai, que lindo.
por açúcar. Vou colocar açúcar, gente. Eu não gosto de slime com tanta bolinha de isopor. Mas eu coloquei bastante. Ô, gente, se vocês quiserem um vídeo, eu acho que eu vou gravar um vídeo, gente, amanhã, não sei, de um slime colocando 10 ingredientes. Então, fique ligado. E eu esqueci, já dá o like, se inscreve no canal e tchau! Essa é a slime, olha gente, que linda. E ativa o sininho que todo dia vai ter 2, 3 vídeos por dia. Tudo bem?